Vai o Vitória mais uma vez pro ataque. Chegou bem ali o time do Vitória. Prélio jogou mais atrás. Felipe solto. Passe lá dentro. Atenção, Neilton! Gol! O do Vitória! Felipe solto. Olha a assistência que ele deu. Que passe do Felipe solto. E o Neilton apareceu na frente do Vitor para fazer. Com o Miguel. Recebeu de volta. Léo Jaime. Lá vem Bragantino por baixo. Felipe solto. Foi perfeito no desarme. Iacovelli de calcanhar para o Júnior. Chega na recuperação Felipe solto. Aí o Lucas se manda pela direita, põe a bola por dentro. Boa bola para o Juninho. Juninho no Belusso. Devolução para a esquerda. Boa bola para o Felipe solto. Tá na área o Felipe. Olhou, calibrou. Pé canhoto. Cruzamento da área. Vai tocar de cabeça. Do Belusso com o Jair. Mais uma vez ali a bola do Felipe solto. Olha o contra-ataque. Já partiu para o jogo Neilton. Abriu para a direita. Para o Trellis. Esse também é colombiano. Toca a bola por dentro. Passou o Felipe. Rolou para a esquerda. Bom momento para o David. Fez a finta em cima do Vanderlei. De pé direito. Pro Felipe, que pôs da esquerda por todos os ângulos pra você curtir. Recebe André Lima, faz o cruzamento, corta de cabeça o Charles, a sobra. Felipe solto, voltou mais uma vez agora com Guilherme Costa. Mais uma boa defesa do Thiago Rodrigues no jogo.